Minhas irmãs, não sei se vocês estão preparadas para esse vídeo, porque nem eu estou. Tô até tomando um cafezinho aqui em homenagem ao tema. Mas, bora lá pro vídeo de hoje. Oi, se você nunca me viu na vida, eu sou a Marina do arroba Viagem Marina no Instagram e agora aqui no YouTube também. E no vídeo de hoje eu vou te contar sobre a minha experiência na Colômbia. Acabei de voltar da Colômbia, onde eu passei 11 dias com a minha melhor amiga e a minha experiência não foi nada como eu esperava. Então, antes que eu pudesse digerir e pensar tudo, eu resolvi que eu ia trazer um vídeo aqui bem cru, bem sem roteiro, do jeitinho que vocês gostam, para eu contar bastante da minha experiência, como que foi, que eu sei que vocês estão curiosas para saber, eu também tô animada para contar. Mas pelo título do vídeo, vocês já sabem que tiveram algumas coisinhas, tiveram alguns probleminhas aqui pra gente conversar sobre e debater e pensar um pouquinho. Essa viagem foi uma viagem curtinha, vocês não estão acostumados a eu fazendo tanta viagem curtinha assim, porque a minha amiga é CLT. Então eu fui viajar com a minha amiga de infância, a gente se conhece desde os 2 anos de idade, sempre fomos amigas, então, tipo, ela é a minha amiga mais antiga. Ela falou assim: Má, vamos fazer uma viagem juntas? Eu falei: bora, pra onde? E aí pensamos, falei: cara, por que a gente não vai pra Colômbia? Ela falou: topo. Agora, o que que eu sabia, o que que eu esperava da Colômbia, né? O que que tava rolando? Vocês sabem que eu já tive algumas experiências não tão positivas com colombianos, colombianas, na verdade, né? Tem vídeo aqui no canal, vou deixar no box de descrições. Acho que é um dos meus vídeos mais assistidos aqui do canal. Mas claro que eu nunca julgaria um país inteiro apenas por uma experiência infeliz que eu tive com alguém daquela nacionalidade. Mas eu sempre vi a Colômbia como um país muito parecido com o Brasil, né? Essa era a minha expectativa, de ser uma coisa assim, tipo, cara, vai ser fácil, sabe? Tipo, eu já falo o idioma e é um país latino e tem uma cultura parecida com a nossa, e reggaeton e praia e não sei quem. Então vai ser tipo, sei lá, ir pro Nordeste brasileiro curtir o verão. Ai, não foi exatamente como o Nordeste brasileiro. Claro que a gente tem esse negócio de... Ai, não cria expectativas. Quem não cria expectativas, o quê? Claro que eu vou criar expectativas. Tô desembolsando uma grana, tô indo viajar com minha melhor amiga pro Caribe. É claro que eu vou ter expectativas. Que bom que eu tenho expectativas, né? Porque senão a vida é muito chata. Você viver sem ter expectativas. Tipo, ah, tô indo pra Colômbia, mas assim, sem expectativas. Não, tinha expectativas sim, estava animada, estava esperando uma coisa muito legal, incrível, maravilhosa, ter uma boa experiência. Chegamos na Colômbia, a gente passou um dia, assim, algumas horas, na verdade, em Medellín, e fomos, pegamos um avião à noite para Cartagena. Já nessas primeiras horas de Colômbia, quando a gente chegou e resolveu passar o dia em Medellín, a gente começou a sentir o climinha da viagem. Medellín não é perto do aeroporto, fica aí 1 hora, né, de distância, mais ou menos, é um longo percurso. E a gente já tinha pesquisado antes de ir, que a gente já tinha pensado nisso tudo, que a gente ia ter essas horas, a gente ia querer ter a cidade, mas é longe, como que faz? E tal, Uber ia dar em torno de R$ 100, Uber ou táxi. E parecia que tinha um busão, a gente encontrou isso no site, nos blogs de viagem, falando, não, porque tem um busão, que é ótimo, que é super barato, que é super em conta, você vai, é super fácil, blá blá, perfeito. Chegamos lá e não tinha ponto de ônibus, não tinha placa falando, tipo, ônibus aqui e tal, que geralmente tem nos aeroportos, né? Aí eu falei, não, tranquilo, fala idioma. Yo hablo español, ¿entiendes? Perguntei para um policial, não tinha central de formação, não tinha nada, não tinha nada. Mas tinha uma policial ali, um grupinho de policiais. Aí a gente falou assim, oh, permiso, tal, não, não, onde está o autobús para a cidade de Medellín, como funciona, onde le tomo. Primeiro que a mulher já não conseguia entender absolutamente nada que eu falava, que eu falei, nossa, acho que meu espanhol está um pouquinho pior do que eu imaginava. Aí a mulher foi me responder, também já não dá para entender muita coisa, já tá um pouco difícil. Assim, dos dois lados, assim, uma não estava entendendo muito a outra. Eram 4 policiais observando aquilo, dando uma opinião diferente, falando uma coisa diferente. Não, é que assim, são vários ônibus. Aí eu, tá, onde que pega? Não, você não pega, você simplesmente vê, faz sinal e entra. Aí eu, mas qual que é? Tipo, qual que é a cor? O que que vai estar escrito? Qualquer um, todos, na verdade, precisa ver, precisa perguntar. Assim, não tinha instrução, não tinha instrução. Moço, quanto custa? Ah, depende, tem um que é de 10 mil, tem um que é de 12, tem um que é de 9. Absolutamente nada. Aquilo e nada teria feito a menor diferença na minha vida, porque não dá para entender, não tinha instrução. E não era porque assim, ah, a pessoa não sabia, eram 5 policiais ali me dando aquela instrução, se não era instrução, né? Que é assim mesmo que funciona. Demorou um tempo até a gente entender que, ah, não é assim mesmo. É na loucura. Aí consegui, passou um ônibus lá escrito, Medellín, a gente já chamou, fez sinal, corremos, pegamos ônibus.
Eu, ai, moço, como que paga? Quanto que paga? Ele, ah, não decida. Ah, quanto que é? Não, não sei, sabe? Depois vê. Ok, a sorte que a minha amiga tava com internet, ela tinha comprado um chip. Como ela comprou, eu acabei não comprando. Falei, ah, não. Ela vai ter o dela, eu vou estar com ela, a gente vai usar junto. E a gente conseguiu vendo no Google Maps onde que a gente estava, porque era uma coisa de 1 hora, era longe. Aí a gente chegou lá no centro da cidade, a gente falou pro motorista, olha, a gente quer ir nesse museu, que a gente ia passar o dia no museu. A gente quer ir nesse museu, onde que a gente para, né? Qual que é a estação da cidade? O motorista não sabia onde a gente estava, como que fazia para chegar. Aí juntaram mais umas 4 pessoas ali dentro da van discutindo e tentando dar uma direção pra gente, todos com muito boa vontade, mas todos completamente perdidos. Nos indicaram 4 maneiras diferentes, 4 estações diferentes. Uma falou, pega o metrô pra estação tal. Outra falou, pega o metrô pra outra estação. Outra falou, desce aqui, pega um táxi. E a quarta pessoa falou, não, desce lá na frente e pega um táxi. Então, assim, a gente completamente perdido depois de passar a noite dentro do avião. E, assim, esse foi um exemplo ótimo de como foi essa viagem, gente. Confusão. Confusão mental, confusão. De linguagem, foi muita confusão. Na volta pro aeroporto foi pior ainda. Começou a chover, a gente acabou que tava num centrão de Medellín, que era um centrão assim, Praça da Sé, sabe, de São Paulo. Quem já foi na Praça da Sé vai entender a vibes. Não era tão ruim quanto a Sé, mas era barra pesada assim. E chuva, a gente não achava o ponto, porque não tinha ponto. Não tinha ponto de ônibus, os ônibus da cidade era uma confusão gigantesca. E a gente não tinha trocado dinheiro suficiente para pegar um táxi, né? Porque tinha que pagar em efetivo, que é dinheiro vivo. Só que custava aí mais de 100 mil. Então, assim, 100 mil pesos colombianos, tá? Que dá em torno aí de R$ 120, R$ 110. Nesse primeiro dia aí, primeiras horas, já bateu um certo desespero na gente. Mas aquela coisa, ah, acabamos de chegar, foi uma coisa meio de última hora, ai, cidade grande e tal, vamos para Cartagena. Aí chegamos em Cartagena, ai, chegamos em Cartagena, vamos tomar o nosso banho, fazer check-in no hostel, né? Nesse aeroporto aí era pertinho do hostel, 15 minutinhos, então a gente pegou um Uber, não sei o que, beleza, chegamos lá. Fiz o check-in e falei, ah, a gente precisa alugar toalha também, precisamos de 2 toalhas. Aí o menino da recepção olhou pra mim. Não tenho. Aí eu, como assim? Como assim não tenho? Não, não tem toalha aqui no hostel pra alugar? Não, já se acabou. Tá. E aí termina nisso, entendeu? Era assim. Todos os lugares eram assim. Apresentava um problema e parava ali. Nenhum prestador de serviço, seja de hotel, agência de turismo, motorista de Uber, de táxi, de sei lá, de busão, ninguém oferece soluções naquele país. Eles só nos apresentam problemas. Aí eu falei assim: bom, tem uma toalha de rosto? Aí ele, ah, tem, toalha de rosto tem. Eu quase que eu pedi um lençol, eu ia, qualquer coisa, tipo, tira a camiseta aí e me dá pra me secar 1 minuto. Alguma coisa tem que ser feita, sabe? Quando você trabalha com hospitalidade, quando você trabalha com prestação de serviço. Você não chega simplesmente e fala assim, ah, acabou a toalha hoje. Você não deixa a pessoa dormir numa cama sem savana, como é que chama isso? Lençol. Falar, ah, que os lençóis estão sujos. A pessoa vai dar um jeito, vai colocar um lençol de casal de solteiro, vai dar seus pulos. E aí a gente chegou e a gente já ficou tipo assim, cara, nossa, que estranho, né? Meio pensando e digerindo, assim, mas era só o primeiro dia. E aí isso se sucedeu por toda a viagem, gente. Toda a viagem. As pessoas não estavam nem aí, faziam tudo no tempo delas e não queriam resolver nada. Não resolvia nada, nada. Ou viagem que nada era resolvido. Tipo, tudo tinha um problema. Gente, chegou, teve taxista que chegou, tipo, a gente, obviamente, nem colombiana era, da gente entrar no táxi e ele falar: como que chega lá? Como que chega nesse endereço? Eu falo: meu senhor, mas o taxista aqui é você, meu querido. Se eu soubesse. Aí ele falou assim. Então vai me falar meio o melhor caminho. Não sei que melhor caminho, meu querido. Não conheço, não sou daqui, não sei nem onde eu tô, sabe? Então, assim, foi mega complicado, diversas vezes, assim, tipo, não era uma ou outra, eram todas. Todas as coisas tinham um problema e o problema não tinha solução. E aí, tipo assim, a pessoa simplesmente falava: ah, não tem. Ah, no seu caminho. Então, por que que aceitou a corrida? Porque a gente perguntou antes de entrar no táxi, você sabia onde é que era? E você falou, sei, sei. A gente entrou no táxi e você falou, qual que é o caminho que eu não sei chegar? Foram muitas vezes, gente, muitas vezes. Principalmente em Cartagena. Cartagena, assim, surreal, surreal. Tenho várias histórias aqui
pra trazer de vezes que as pessoas simplesmente, tipo, não sei, não entendo, tipo, coisa de horário também, sabe? Coisa de, tipo, teve um dia, gente, quem foi pegar um ônibus, e aí foi de Cartagena até Santa Marta, a gente pegou um ônibus, né, que foi a terceira cidade que a gente conheceu, foi Santa Marta. A gente pegou um ônibus de linha, pagamos aí 60 mil pesos. Gente, é surreal como as coisas não funcionam. Era assim, tinha essa linha de ônibus, que era uma empresa de ônibus, tal, empresa mais de sol, não sei o que lá. Todos os gringos lá tinham recomendado que eles usavam, não sei o que. Não, é fácil, isso aqui, blá, blá. Aí me deram o WhatsApp do negócio, né? Eu falei, ah, quero marcar um ônibus pra duas pessoas, tal, desse lugar pra esse lugar, no dia tal, no horário tal, nananã. Ele passou a lista de horários, eu, ah, quero esse horário, não sei o que. Aí, ah, é pra pagar. Pra pagar só no dia, tem que chegar com meia hora de antecedência no dia e aí pagar. Tipo, senão, se você quiser comprar antes, pagar, se comprometer com aquele negócio, não pode. Tem que chegar no dia e pagar no dia. Falei, bom. Ok, né? Então, no dia, chego meia hora antes e pago. Na ida tinha sido assim, na volta, a mesma coisa. A gente chegou lá com 30 minutos de antecedência. Na verdade, foram 40 minutos de antecedência. E aí, eu lembro que a gente tava chegando no lugar, a gente tava chegando, que era num posto de gasolina, e aí tinha uma cabine, assim, de ônibus. E a gente viu uma van dele saindo. Eu falei assim, olá, amiga, imagina se é o nosso, kkkkk. Era. Saíram 45 minutos antes. Eu não estou brincando pra você, gente. Eu achava que era problema de idioma, de tão inacreditável que as coisas eram. Eu cheguei lá com a minha reserva, né, que eu tinha feito uma reserva, no meu nome, no nome da minha amiga, né, duas pessoas, não sei o quê, tranquilo, o horário. Chegamos com 40 minutos de antecedência. Ele falou assim, putz, acabou de sair. Falei, como que acabou de sair? Faltam 45 minutos. Não foi o anterior, que saiu atrasado ali? Não. É, tem que chegar cedo mesmo. Sabe umas coisas assim, sem explicação nenhuma? Acabou de sair esse ônibus. Foda-se. Um grandíssimo foda-se. E a gente falou assim, cara, como assim? E aí não tinha solução, entendeu? Não é que assim, não tinha nada. As pessoas não falavam, olha, me desculpe, não sei. Não. Era simplesmente, ah, já saiu o seu. Aí eu, ok, senhor, quando é o próximo? Ah, vai ter um não sei o que. Falou um horário que nem existia assim anteriormente, porque quando ele passou a tabela de horários, não tinha me dito aquele horário. Ah, vai ter um nananã, espera aqui. Tudo, absolutamente tudo funcionava desse jeito. Era assim uma loucura, gente. E aí, a minha primeira grande reflexão sobre essa viagem na Colômbia. Por quê? O que aconteceu? Primeiro que não tinha latino nessa viagem, tá? Não tinha brasileiro e nem latino. Era só europeu. E a gente conheceu muita gente nessa viagem. Esse foi um ponto mega positivo. Aliás, foi a coisa mais legal da nossa viagem, que a gente conheceu muita gente. Muita gente legal, muita gente nada a ver também. Mas, tipo assim, a gente teve muita troca com outros viajantes. Então, foi uma experiência muito legal de conhecer outras pessoas. Só que era todo mundo europeu. Europeu e norte-americano. Mas assim, não tinha brasileiro, não tinha nada, a gente cruzou com um brasileiro, dois brasileiros, mas assim, só cruzamos assim, era um povo meio, vou falar um pouco mais depois, porque a gente não quis ficar próximo, mas assim, não tinha, mulher brasileira não tinha nenhuma viajando lá. Então a nossa troca, né, e a galera do hostel, a galera que a gente saía, era tudo europeu. Muito europeu, norte-americano. A gente acabou parecendo duas velhas reclamonas, que a gente brigava por tudo e reclamava de tudo. Mas porque aquilo nos indignava. Teve um dia, gente, que a gente foi num restaurante chique, assim, era um restaurantinho mais... Mas assim, né, não era tipo um boteco de esquina, era um restaurante conhecido, uma rede, não sei o quê, todo chiquezinho, não sei o quê. E lá eles cobram serviço, né, em tudo, absolutamente tudo. Às vezes vai pegar alguma coisa pra levar e eles cobram serviço. Então tem que ser um serviço bom. Tem esse restaurante que a gente foi e os pratos demoraram tipo 30 minutos, era uma waffle que a gente tava comprando, então assim, não era um prato de comida. Demoraram 30 minutos, mas uma amiga tinha pedido um sorvete, simplesmente uma bola de sorvete na casquinha. A gente demorou mais, né? O nosso demorou 30, o dela demorou uns 40 minutos. Chegou depois, que ela teve que falar, ah, acho que esqueceram o meu sorvete e tal. E o sorvete chegou todo derretido. Eu não estou brincando, tipo, era uma bola de sorvete numa casquinha, casquinha tipo num pedestalzinho assim, um negocinho que encaixava. E parecia uma obra de arte, assim, porque era um sorvete de chocolate, todo escorrido assim. A mulher colocou na mesa, absolutamente todo mundo na mesa assim, ó. Tipo,
Tipo, eu não tô acreditando que vocês vão servir esse sorvete todo escorrido 45 minutos depois, assim, tipo, é inacreditável, é inacreditável. E a mulher com a maior cara de pau, aqui, entregou o sorvete. E essa menina era alemã. E, gente, eu conheço os alemães, né? Eu conheço os alemães e os alemães são esse velho rabugento que reclama de tudo. Eu olhei pra ela e falei assim, não é possível que ela não vai reclamar disso. Porque eu senti isso, eu senti que eu e minha amiga, a gente reclamava de tudo, a gente achava tudo um absurdo, a gente não tava acreditando nessas coisas. A gente falou assim, cara, como que os europeus estão aguentando? Como que eles não estão reclamando? E aí eu lembro que essa situação, eu olhei e falei assim, ah, ela vai reclamar, ela vai falar alguma coisa, né? É, por quê? Primeiro porque ela é alemã, segundo porque não importa a nacionalidade, demoraram 45 minutos pra te servir uma bola de sorvete derretida, minha irmã, a gente vai falar alguma coisa. E aí eu lembro que ela falou, ficou todo mundo assim olhando pra ela, aí ela fez assim, ó. Tá derretido, né? Aí todo mundo, cara, que absurdo, não sei o quê, blá, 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 e minha amiga meteram o pau assim. Aí ela... Ok, não vou reclamar, tô na Colômbia, tá tudo bem. Não sei o que, ela meio que fazendo uma meditaçãozinha assim, sabe? Isso foi uma coisa que eu refleti muito durante a viagem. Primeiro que os europeus estavam viajando lá por meses, né? Então eu conheci muita gente que tipo, ah, já tô aqui há um mês, dois meses, vou ficar aqui mais dois meses. Era sempre na casa de um, dois meses, pelo menos ali na Colômbia, sabe? Depois ainda ia América do Sul e tal. A gente ficou debatendo sobre isso, pensando, por que que esse povo não tá reclamando? Por que que esse povo não tá tão puto quanto a gente tá com essas coisas? E eu pensei em duas soluções, né? Duas teorias. A primeira é que a comunicação. Então, esses gringos não falavam espanhol. Falava muito pouco. Quando era assim, ah, uma francesa, aí entendia um pouco. Ou a alemã mesmo, entendia um pouco, pegava um pouco. Mas assim, não era, não conseguia se comunicar tão bem quanto, por exemplo, o inglês e tal. Então, eu acho que a minha primeira teoria é que tinha esse negócio da comunicação. Elas achavam que não estavam entendendo, né? Que tinha esses mal comunicados por causa do idioma. Então, tipo, ah, acho que é o idioma, não sei o que, não sei o que lá. Porque eu mesma duvidei das minhas habilidades de falar espanhol durante essa viagem. Porque eu falei assim, cara, não é possível. Parece que eu estou falando grego, né? Que eu estivesse falando português, talvez estivesse mais claro. Porque simplesmente não conectava, não fazia sinapse, não encaixava na roda. A pessoa ficava olhando pra mim com cara de paspalha, tipo... Não entendi absolutamente nada que você falou, só que eu falei, cara, eu tô falando espanhol. Eu estou falando espanhol. Então não é possível, sabe? Então por isso que me indignava tanto, e a minha amiga, e os europeus talvez não, porque eles falavam assim, ah, é outro idioma, a pessoa também não tem obrigação de saber, eu também não sou fluente nessa língua, não sei o quê. Essa é a minha primeira teoria do porquê eles não ficavam tão putos. A minha segunda teoria não é tão bonitinha quanto essa, é um pouco mais profunda, mas é uma teoria também que eu cheguei. É complicado isso, porque essa foi uma coisa assim que eu nunca tinha visto antes e foi uma experiência muito única, porque eu era uma latina num país latino fazendo um rolê de europeu. Então, nos passeios só tinha europeu, tudo era feito para o europeu. E isso é outra crítica que eu vou trazer aqui, porque assim, por que que a gente tá fazendo tanto passeio e coisa pensando no gringo, né? Pra vocês terem uma ideia, gente, teve um walking tour que eu fiz que ela usava a palavra conquistadores e não colonizadores. Gente, 2023. Só que assim, quando você faz um passeio que todo mundo que tá lá é de nacionalidade colonizadora, eu senti que foi meio que isso, entendeu? Ah, todo mundo vai fazer meu passeio, não quero que eles se sintam mal, então eu não vou chamar de colonizador. Gente, não tem isso, não tem essa. É história, entendeu? Que é isso? Então, assim, pra mim, usar conquistador em 2023 no tour histórico do país, complicadíssimo, complicadíssimo. Tipo, aquilo me incomodou muito, assim, muito. E tiveram várias outras coisinhas que você vê que, tipo, tá sendo feito pro europeu, sabe? É uma maneira de não fazer o europeu se sentir mal. E aí isso foi muito doido como latina de perceber isso, porque eu tenho certeza que isso rola no Brasil também, rola em todos os países latino-americanos, mas era uma coisa que eu nunca tinha notado, eu nunca tinha tido essa experiência. Então, tá ali como latina e observar o turismo para europeu foi uma coisa muito louca pra mim, foi uma experiência assim, tipo, mind-blowing, sabe? Explodidor de cabeça.
E daí que vem a minha segunda teoria, de que os europeus não ficavam tão incomodados ou reclamavam tanto, porque eles olham para esses países de cima para baixo. Então, tipo assim, ah, aqui as coisas não funcionam mesmo. Ah, aqui assim mesmo, sabe? Tipo, ah, aqui as coisas não tem como serem feitas de maneira correta, porque as pessoas não sabem, tipo, ai, coitados deles, não sabem servir um sorvete sem estar derretido. Então não posso reclamar. Porque eu tenho certeza absoluta que se fosse na Alemanha, ela teria devolvido esse sorvete. Entendeu? E aí, ter toda essa reflexão deu um 360 na minha cabeça, assim, gente. Pra mim, foi muito louco ter tido essa experiência e ter, sabe, isso foi uma coisa que demorou muitos dias até eu chegar, né? Foram várias conversas, tanto com a minha amiga, com outros viajantes, com colombianos, com todo mundo, foi assim. E por isso que eu falei, eu vou vir gravar esse vídeo aqui mais cru, pra ele não ficar muito engessado, sabe? Então, pode ser que daqui a um tempo eu mude minha opinião, eu falo, nossa, cara, mas eu queria muito trazer essa minha percepção crua sobre tudo isso que aconteceu, porque pra mim foi uma coisa muito louca que eu nunca tinha pensado sobre isso. Segundo ponto muito importante que eu queria trazer aqui, que é o motivo desse título de eu não volto nunca mais pra Colômbia. Quando eu tô viajando, eu tô de férias, mas eu não tô de férias, né? Vocês sabem já que eu tô ali todo tempo filmando, criando conteúdo, gravando, postando, e eu tô sempre pensando já no storytelling que eu vou fazer, como que eu vou contar essa história, o que que eu vou relatar. E aí, no meio dessa viagem, eu tive esse pensamento. Eu falei assim, cara, eu não volto pra Colômbia nem que me paguem. Eu não tô brincando, gente. Eu e minha amiga, as duas, a gente olhou uma pra outra. E foi muito legal estar com uma outra pessoa que tava tendo a mesma experiência que eu, porque às vezes eu acho que eu tô louca. Eu acho que eu sou louca, eu acho que eu estou louca, eu acho que eu estou sendo a única tendo aquela visão, aquela experiência. Mas a minha amiga, a gente tava bem em sincronia, assim, e uma olhou pra cara da outra e a gente falou assim, ah, tudo lindo, praias bonitas, passeios legais, conhecer um monte de gente, mas assim, não voltamos nunca mais, nem que nos paguem. Eu falei, nem que o embaixador da Colômbia me chama pra vir aqui fazer conteúdo, eu não volto, que não sei o quê. A gente ficou brincando, assim, que não era um país que a gente voltaria. Porque, além de todos esses problemas, né, com organização mesmo, né, das pessoas não conseguirem fazer as coisas, entregar, tudo ser um problema, tudo ser difícil, né, um grande nível de incompetência mesmo nas áreas de turismo e serviço que estava incomodando. Gente, os colombianos são muito tarados, mas assim, tarados, horrível, sabe? A gente teve experiências péssimas em relação a isso. E nós somos brasileiras, minha amiga mora em São Paulo, no centro de São Paulo. Então, assim, não é tipo, ai, meu Deus, eu moro no interior, nunca fui numa cidade grande e tal. Não, não, não. A gente tem muita experiência com assédio. Muita experiência mesmo. Eu já tive experiências em... Mochilei a Índia, né, gente? Mochilei a porra da Índia e não foi tão desconfortável quanto a Colômbia. Tô falando sério. Tô falando bem sério. Que a Colômbia foi uma coisa de louco. A gente tirava sarro e dava risada, e minha amiga, mas era tão desconfortável que a gente tava. Porque era uma coisa surreal, tipo, de você não conseguir pegar um táxi sem que o taxista pergunte, você tem namorado, posta o seu telefone. E não era bonitinho assim, ai, você tem namorado, posta o seu telefone? Era tipo... Quero seu namorado, ai, eu gosto de sair, eu gosto de sair, me dá seu WhatsApp. Era tipo umas coisas intensas, tipo, sai daqui, meu irmão, tô tentando pegar um táxi, tentando me locomover, andar na rua... Coisa de louco, gente, coisa de louco. O pessoal fazia assim, ó, tipo, nossa, me dá um nojo só de pensar, minha amiga ficava zoando toda hora. Porque, assim, é assustador. Era assustador você tá em todo lugar, andando, e ter alguém mexendo com você, fazendo um som grotesco, tipo... Foi um lugar que, assim, era cidade de praia, tá? Eu comecei a me sentir desconfortável de estar de saia. Gosto muito de usar saia, eu gosto de estar confortável. E eu me sinto confortável com saia, né? Calor e tal. Tipo, o shorts jeans ali não é, né? Aquela fricção assim, não é a melhor coisa pra mim. Eu adoro andar de sainha. E no fim da viagem eu tava assim, cara, eu vou usar meu shorts que já tá podre, sujo, nojento, do que usar uma saia, porque eu tô com medo, assim, sabe? Tipo, quando você recebe tanto assédio, que você fala assim, disso pra um cara enfiar a mão na minha saia, ou enfiar um celular, tirar uma foto, não sei, sabe? Esse tipo de coisa acontece mesmo. Tem até um termo, skirting, não sei o quê, que é um termo de enfiar celular embaixo da saia e tirar foto, de tanto que acontece. Então, foi extremamente desconfortável essa parte. A gente era assediada a torto e a direito, a todo momento, de todos os lugares. Tipo assim, gente, a gente entrava no hotel,
no Ibis, que é uma rede de hotéis conhecidas, e a gente não conseguia fazer check-out sem a pessoa da recepção ficar dando em cima da gente, nos deixando desconfortáveis. Era nesse nível. Então, assim, e vocês sabem, né, gente, que eu sou uma pessoa que já não tenho muita paciência pra homem. Já não tenho muita paciência pra esse tipo de coisa. Eu sou uma pessoa que, dependendo da situação, se eu me sinto segura, eu respondo assédio, eu não deixo barato. Eu acho que todo mundo tem problema, mas, assim, eu não tenho muita mais paciência com isso, sabe? Mas, assim, inadmissível, sabe, gente? Inadmissível que a todo momento tivesse alguém assediando a gente dessa maneira tão agressiva. Esse dia taxista, gente, foi assustador, assim, que tava eu, a minha amiga e uma amiga francesa que a gente fez. As três entraram no banco de trás, porque, assim, é impensável sentar no banco da frente. E aí o cara entrou, e aí ele queria cobrar, tipo, 15 mil pesos colombianos pra um percurso que a gente tinha pagado 8 mil pesos ontem. Então, assim, eles, além de tudo, são folgados, querem meter o louco porque viram que a gente era estrangeira. E aí ele falou 15 mil, eu dei risada. E minhas amigas entenderam também 15 mil. Começaram a dar muita risada, falaram assim, que 15 mil? Aí eu falei, mano, você tá louco, 15 mil? A gente pagou 8 ontem. Aí ele, tá, deu risada, assim, E falou, tá bom, 10 mil pode ser? Aí eu, tá, 10 mil pode. Falou assim, não, tá maluco, 15 mil, que a gente, eu sou brasileira, tipo, não, sabe, não mete esse louco aqui, não. Gente, foi tipo um segundo pra gente entrar no carro e negociar o preço antes, né? Porque sempre negociava o preço antes de entrar em táxi. E era táxi de ponto, tá? Ponto na frente do hostel que tinha de táxi, não. Entramos nesse táxi, eu acho que por a gente ter dado essa risada de 2 segundos no começo da nossa jornada, ele se sentiu na liberdade, como se a gente estivesse dando um convite ali pra passar uma noite incrível com aquele cara. Tipo assim, velho, que insuportável. Eu tava no meio, né? Uma amiga aqui, uma amiga aqui. Então, eu tava mais exposta, vamos dizer. E logo no começo, ele começou a falar e olhar pra trás, gente. E eu falei assim, olha pra rua, porque me deu uma aflição na hora. Tipo, tá louco? Ele olhando pra trás, conversando com a gente, mas assim, muito tempo. E o trânsito da Colômbia, gente, também é comparável com o da Índia. Só não tem vaca, mas é uma loucura. Não tem regra, não tem placa, não tem limite de velocidade. O povo andando de 3 na moto, andando sem capacete no meio da cidade. Então, assim, é uma loucura. E aí ele, tipo, falando. Eu falei, gente, olha pra frente. E ele gritava, começou a aumentar o som, começou a tocar um Bad Bunny lá, que eu adoro Bad Bunny, mas assim, ele, Bad Bunny, aumentou o som, tra, assim, e ele tirou as duas mãos do volante e começou a dançar assim, le gusta la rumba, le gusta la rumba. E eu assim, meu senhor, eu tava quase pulando daquele táxi, gente, as três, tava assim, quase pulando, e era um percurso de 1 quilômetro, tudo isso aconteceu em 1 quilômetro, aí ele quase bateu numa pessoa, porque tava dançando, aí ele perguntou se a gente tinha namorado, aí as três já na ponta da língua, sim, sim, temos, aí cadê essa namorada, e a gente tava indo pro restaurante, né, tá ali no restaurante esperando a gente, ai, nossa, não sei o que, dançar, bababá, Brasil. Aí eu tipo, nossa, tipo assim, rezando pela minha segurança pra chegar logo nesse lugar e fugir desse táxi. A francesa que ia pagar, né, o dinheiro. Eu já falando assim, já separa o dinheiro, que a gente joga e sai correndo no táxi, né. Aí ela já separando assim, a gente parou, ela, aqui, deu o dinheiro às três, tentando sair loucamente, assim, do táxi. E a gente saindo meio rápido, ele ficava, WhatsApp. E eu tipo, vem, você tá maluco? Tipo, WhatsApp é o caralho, sabe? Nossa, gente, e assim, ai, nossa, que infortúnio, que situação desagradável. Não, foi assim a viagem inteira. Não vou passar pano, não vou falar tipo, ai gente, às vezes numa viagem nós temos experiências ruins. Nesse ponto foi foda, gente. Eu e minha amiga, a gente assim, passou mal de tipo, toda hora ter um negócio assim, desse tipo. Não foi uma coisa fora da curva que aconteceu com esse cara. Foi a viagem inteira, em vários lugares. Isso foi em Santa Marta, mas aconteceu em Cartagena, aconteceu em Medellín, menos, mas aconteceu. Então, tipo assim, aconteceu em passeio, aconteceu dentro de hotel, aconteceu... Então, assim, extremamente cansativo. E aí chegou nesse meio ponto da viagem e a gente falou assim, não volto nunca mais. Nem que me pague, eu não volto mais pra Colômbia. Gente, que insuportável. Nada funciona, as pessoas não sabem fazer nada. Os homens são os mais tarados que eu já vi na minha vida. Não temos paz em nenhum lugar, que não sei quem. Então a gente tava assim, ai, legal, bonito, estamos curtindo a viagem. A gente tava gostando dos passeios, a gente tava conhecendo gente e tal. Mas a gente queria nunca mais voltar naquele país. E eu comecei a pensar, falei assim, cara... Eu comecei a pensar em vocês. Eu comecei a pensar e eu falei assim, cara, eu vou voltar... E eu vou meter tanto pau nessa Colômbia
e todo mundo tão animada, porque eu recebi um monte de mensagem, tipo assim, ai, Colômbia é meu destino dos sonhos, tô muito feliz que você tá aí, quero todas as dicas. Tinha até gente assim, ai, eu tô indo, várias pessoas, tipo, ai, eu tô indo mês que vem, sabe, gente que tá indo esse ano pra Colômbia. E eu falei assim, cara, eu vou dar um balde de água fria nessas pessoas, sabe? Tipo, eu já tava pensando nisso triste, porque vocês iam ficar tristes. E eu tipo assim, nossa, velho, que chato que vai ser, sabe? Que chato que vai ser falar sobre isso. Mas óbvio que eu sempre trago aqui, tipo, a minha experiência, a minha opinião, a minha vivência real. Não falo, tipo, vocês sabem. Então eu falei, cara, eu vou ter que trazer isso pras irmãs, que eu não volto pra Colômbia nunca mais. Então, por grande parte da nossa viagem, a gente tava com essa coisa fixada na cabeça, de que, tipo, não volto mais. Beleza, fomos para Cartagena, fomos para Santa Marta, voltamos para Cartagena por uma noite e finalmente fomos passar 2 dias, na verdade eram 3 dias e 2 noites, em Medellín. E aí, gente, é que o mundo não gira, ele capota, muito hétero agora. Mas deu um 360, assim, muito legal. E aí foi uma última reflexão que eu tive nessa viagem e que eu quero, né, na verdade, pra esse vídeo. E que vai amarrar tudo agora, gente, se prepara. Medellín foi uma experiência completamente diferente pra gente. Parecia outro lugar, outro país. E eu tenho um amigo, o Brian. I love you, Brian. Ele é um amigo lá da Califórnia. Ele era meu vizinho em São Francisco, praticamente. Então, a gente saía no fim do dia, porque a gente era vizinho, ou fim de semana e tal. A gente tinha... Ele até dormiu em casa uma vez, gente. Tipo assim, amigo íntimo mesmo. E ele é colombiano de Medellín. E ele estava em Medellín, sabe? Tipo, ele estava em casa. Porque ele também tá sempre morando fora. Ele vai mudar de novo esse ano, não sei o quê. A gente vai se reencontrar pelo mundo. Então, nosso primeiro dia, a gente quase não fez nada ali, né, em Medellín. Porque a gente tava muito cansada. A gente só descansou, chegou, sabe? Dormiu, a gente não tinha dormido. Enfim, tinha saído pra balada na noite anterior, lá em Cartagena. Então, a gente não saiu do hostel, né, nesse primeiro dia. Tava muito cansada mesmo. E aí, a gente encontrou ele. Ele levou a gente pra uma pracinha, que era tipo uma pracinha dos universitários, sabe? A galera toda ali, tocando música, gente vendendo comida, uma coisa tão Brasil. Uma coisa tão Brasil, gente, assim, me lembrou tanto o meu tempo de faculdade. E a gente foi andando pelo bairro e tinha, tipo assim, 15 mil estabelecimentos de barzinho, restaurante, boteco e mini discotecas e tal, assim. Foi um novo mundo, foi uma nova experiência, assim, completamente diferente que a gente teve com ele. Ele como um local, né, mostrando ali pra gente, mesmo sendo uma região muito turística, e a gente conversando sobre a vida, sobre as nossas experiências, sobre viagens, né, porque ele é uma pessoa que foi au pair lá na Califórnia, então a gente tem muito em comum, né, muita troca legal, assim, sabe, um contando da vida do outro, o que a gente fez até o momento, o que a gente vai fazer, e vivendo tudo isso, parecia que a gente estava em outro país, era outra experiência. No dia seguinte, a gente fez um último tour ali em Medellín, pela Comuna 13, que é uma comunidade, né, que foi uma das mais violentas, eu acho que foi a comunidade mais violenta de toda a América Latina, coisa de tipo 20 anos atrás, e hoje em dia é um lugar mega pacífico, é um exemplo de segurança em comunidades por toda a América Latina e tal, então tem uma história incrível. E a gente foi fazer esse tour, a gente ficou mais apaixonada ainda, e acabou que no nosso último dia, no nosso último minuto ali, que foi uma correria danada pra pegar o avião de volta, pegar as malas, não sei o quê, a gente olhou uma pra cara da outra e falou assim, não quero ir embora. Queria ficar mais, queria poder conhecer mais de Medellín, a gente ficou muito pouquinho lá e teve um dia que a gente praticamente perdeu. E a gente foi embora com esse saborzinho agridoce, sabe? De tipo, doce porque foi uma viagem incrível, foi uma experiência linda, foi uma coisa assim que mexeu muito com a nossa cabeça, que a gente aprendeu muito, que teve muita coisa assim em tão pouco tempo. E sour, como é que fala? É o agridoce, é doce e azedo, né? Sour. Confundi aqui os idiomas. O azedinho foi de tipo de que acabou e que a gente queria poder experienciar um pouquinho mais, sabe? Então, foi muito engraçado, porque se eu tivesse vindo trazer essa experiência pra vocês no meio da viagem, né? Tipo, ter aberto meu celular, feito um stories e falado assim, então, gente, estamos curtindo, estamos adorando os passeios, as praias lindíssimas, conhecer um monte de legal, mas assim, não volto nunca mais. Estou horrorizada com esse país, péssimo, não volto mais, que não sei o que, não sei o que lá.
teria sido completamente falso, porque chegou, né, depois de um tempo que a gente teve, que a gente conseguiu digerir, que a gente conseguiu pensar, que a gente conseguiu absorver toda aquela experiência, o meu relato é outro. E isso é muito interessante, tipo, eu fiquei pensando muito sobre isso, né, sobre como muitas vezes a gente precisa do tempo para digerir as coisas antes de já falar se isso é bom, se é ruim, se foi legal, se não foi. No intercâmbio eu passei muito por isso. Intercâmbio é uma coisa, é um ano, né? No mínimo um ano. Então, tipo assim, em muitos lugares eu fiquei muito mais de um ano, né? Na Califórnia eu fiquei 2 anos e meio. Muita coisa aconteceu, de vários aspectos. Então, às vezes, se eu tivesse contado lá no começo do intercâmbio, eu ia falar, é um lixo. Odiei aqui, odiei intercâmbio, odiei tudo, nananã, porque tem os seus altos e baixos. Então, esse é um ponto de que a gente precisa do tempo para digerir, para entender as nossas experiências. Isso vale para tudo, para viagem, intercâmbio, mas também para relacionamentos, para fases da vida, para trabalhos, para amizades, acho que para tudo, né? A gente precisa lembrar disso, de que as coisas vão tomando significado com o tempo e não é assim, pá, tô odiando, então é isso e vai ser assim. Por todo o tempo. E número 2, de que cada um tem a sua experiência. Então, eu tive uma experiência que eu sinto foi muito particular. Como eu falei no começo do vídeo, eu conversei com várias pessoas que fizeram essa viagem, que moraram na Colômbia, com um colombiano, né? Então, tipo, com um original nativo de Medellín. E as experiências são completamente diferentes. Completamente diferentes. E quando eu conversei com o Brian, foi muito engraçado, porque eu fui sincera. Ele falou, ai, como que tá sendo? Você tá gostando? Você tá amando? E eu falei assim, então, Brian, eu tô mais... E aí eu contei de toda a dificuldade que eu tive em Cartagena, com as pessoas, com o serviço, contei dos tarados pra cima de mim e da minha amiga. A gente contou tudo pra ele. E aí ele falou assim, primeiro que em Cartagena é conhecido por ter esse serviço tão ruim, que lá é meio que tipo assim, da região, que todo mundo sabe que, por exemplo, a galera, os paisas, né, que são a galera de ali daquela região dele, não se dão muito com os costeños, que é a galera da região de Cartagena, porque eles falam que é sempre assim mesmo pros próprios colombianos. Me deu até um alívio, que eu falei assim, ah, ufa, não sou só eu que tô uma velha chata rabugenta, sabe? Tipo, é realmente uma coisa que acontece. E ele falou isso, ele falou sobre o assédio, que é verdade mesmo. Então, assim, claro que a gente vem do Brasil, a gente sabe como que é, mas que foi uma coisa que me assustou, porque foi muito pior do que aqui no Brasil. Mas que são experiências, entendeu? Talvez você vai pra Colômbia e não passe por isso, não tenha essa experiência, tem experiências diferentes, melhores, piores, diferentes. Então, eu sempre gosto de lembrar isso. Quando a gente escuta alguma coisa e tal, é legal, como eu falei, a vida... Eu sou totalmente contra essa ideia de, ai, não cria expectativa. Cria expectativa, sim, sonhe alto, deseje, crie cenários imaginários na sua cabeça, eu sou completamente a favor. Mas saiba que expectativas estão aí para ser quebradas, né? Cada um vai ter a sua experiência. Eu gosto de imaginar, pensar, nossa, o que será que vai ser? Será que vai ser ótimo? Será que vai ser incrível? Será que vai ser horrível? Como será que vai ser? Ter as minhas expectativas de ser uma coisa legal, né? Sempre pensando positivamente. Mas se chegar lá e passar um monte de perrengue, ter um monte de problema, um monte de coisa que eu nem imaginava, faz parte também. Então eu não mudaria por nada essa viagem. Eu acho que assim, eu tive a experiência que eu tinha que ter. Aí eu e minha amiga, a gente aprendeu muito, foi uma coisa muito única que eu sei que eu vou levar pro resto da minha vida. O fato, né, de eu ser uma latina num país latino, mas estar envolta num ambiente turístico europeu, foi uma coisa que eu sei que ainda vai perdurar, né, essa reflexão. Na minha vida, ainda vou ter insight sobre isso, eu acredito, e que foi uma coisa única que a gente vai levar com a gente, né, uma experiência maravilhosa das amigas, eu falei, ai amigas, as histórias que a gente vai contar pros nossos netos, e as fotos, eu falei, a gente vai mostrar pro nosso neto essa fotinho da gente juntas na Colômbia, e enfim, gente, eu acho que toda experiência é válida, apesar de ter tido um momento aí no meio do caminho que eu achei que eu ia voltar metendo o pau na Colômbia, eu recomendo muito essa viagem pra gente, foi muito incrível, foi muito especial. E eu vejo vocês no próximo vídeo.